aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel Android, tudo bem com vocês? Estou aqui com o Dragon Nest, um jogo de MMORPG, né? Nunca tinha jogado ele. Bom, mas acho que já tem, já faz tempo. Depois já tá na versão 1.1.6. Mas vamos ver de qual que é a dele. Parece que é anime, lá tem uns bichinhos de anime. Bonitinho. Uns bonequinhos. Nunca joguei esse aqui. Aí você escolhe aqui o personagem que você quer. Guerreiro. Ó, os gráficos até que é top, hein? Mas é isso que eu gosto. Archer. Boa. Sorcerer. Cadê não? Peraí. Clérigo. É. Cura. Ó, parece doido o jogo. Parece ser bom. Tinker. Consultora. Assassin. Eu vou criar uma maga. Eu gosto de mago, né? Bem gostosa também, né, velho? Vai ser Geridroida, né? Lógico, né? Geridroida. Dificuldade de jogar com ela é foda. Opa, opa. Aí a tela dela, né? Para. Se pá, eu vou ficar jogando isso aqui, hein? Bom, parece japonês. Aqui tem ensinando, né? Beleza, né? Tá, quem não sabe isso, né? Um tonto. Olha só. Enter the circle. Now let's head on to the next circle. Watch out for demons, adventurer. Let's trust them by tapping the normal attack icon. More demons are coming. Let's try out the different skills and see what they can do. Killing me. Oh. Maneiro, hein? Deixa eu ver aqui. Peraí. Até settings. Tá. Vamos ver aqui o que fazer agora. Esse é um tipo um back. Vixe. Que isso? Super poder. Esse daqui é esse que você começa fortão, mas depois você vai ficar fraco, tá ligado? Olha o bicho. Olha o bicho mesmo. Ui. Tem miser. Resistir. Yugi. Gravity Bomb. Que é isso do meu ataque grande? Que? Ah, tá. Ui, fudeu. Sai daí. Uma ajuda. Nossa. Aí consegui sair, escapar. Tem. Gravity Bomb. Lascou-se agora. Travessei. Ah, tava sonhando. Não brinca. Sério que ela tava sonhando? Vagabunda. Velho. Passava de um sonho. Bom, um jogo aí mais ou menos leve, né? A musiquinha do Zelda, velho. Que massa. Que? Ah, tá. Tem como dar zoom, será? Não, não. Entendendo tudo. Parece que é anime, né? Japonês, né? Ah, tá. Então ele é MMO, mas é de fase. Não é MMO de mundo aberto. Faz sentido. Tem que ir fazer as missões.
Ih, morreu. Ih, vai ser comida pelo troll. Olha com o livrinho na mão. É, mas mesmo assim deixa de ser massa, né? Adventure, please pay attention to the yellow super armor bar under the boss blood bar. When a super armor bar exists, you will not be able to enter the hall done. Morreu. Ah não, que vou deu stunt ali. Ah, tá, entendi. Já. Opa, olha, touro. Dá o stun nele. Agora também, na base. Ai, caiu, morreu. Começou. Puff, olha o gordo, vai embora. É pro saco, bicho feio. Três estrelas, Victor. É um joguinho até divertido, não é muito ruim não. Quem gosta desse estilo? É estilo daqueles, é. Como é que o nome daquele treino? Esqueci, meu. Mas melhor, né? Lógico. Aqui é jogo lá que tem que se pagar de mentirosa, meu Deus. Esqueci o nome. Se alguém lembrar, põe no comentário pra mim, fazer um favor. Don't forget to upgrade your skills. Try out different combinations of skills and pick out the ones that suit you and work well. Que jogo mentiroso, meu. Meu Deus. Que essa propaganda dele é mentirosa, você viu o jogo, não tem nada a ver. Ah, esqueci. Se alguém lembrar, me escreve no comentário aí que eu vou dar até lá. Vou até mandar coraçãozinho no comentário. É isso aí, pessoal. Um joguinho de MMA pra vocês. Que eu nunca joguei, bom, não sei. Mas talvez vocês curtam. Valeu, falou, fui, muito obrigado.